que lindo. Isso aí eu fiquei, né? Ela assim, deixa eu ir. Não. Fica aí. Assim, bora pra trilha. Aí fiquei lá dentro da banheira. Infera, né? Infera, né? Deixa eu ver se tem. Ideia do cara, né? Tá ganhando dinheiro com isso. Oxi, velho, só fica assim aí. Não acredito. Mentira, eu acho que dá. Ó, a casa da árvore isso aqui. Fica aparecendo o nome Starscape. Deixa eu ver o som. Aqui dentro, isso aqui abre, né? É, esse é o ela toda revestida de bambu. Aí o janelão tem aqui, ó, que cobre tudo. Tá massa, agora tem que ajeitar umas coisas.